Boa, beleza, morcegada? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, nova season, primeira season de 2023, aonde comemora o Ano Novo Lunar lá na China. Então é tudo baseado nisso. Vamos conferir tudo agora, inclusive a nova arma e as novas coisas que vão chegar também no passe de batalha. Aqui, como eu tenho aquela assinatura do passe de batalha, então já me deu aqui a Naga, a raça Naga, a raça rara. O cara tá de oncinha, velho. Olha a oncinha dele, velho. Olha o brinquinho dele. Vamos lá, vamos avançar aqui. O que mais eu ganhei? Esse aqui é, de novo, é o prêmio por assinar o passe de batalha. QQ9? Nossa, mas essa QQ9 tá muito longa. Olha o tamanho dessa arma aqui, galera. Eu não sei se eu vou querer jogar com essa arma desse tamanho, não. Vocês gostam de uma arma grande ou uma arma pequena? Coloca pra mim no comentário. Vamos lá, vai. Mas, tá bonito, hein? Esse tigrão aí, essa fera, ó. Grau, grau. Tá bonito, hein, esse grau, grau. Mas olha, pra que tanto míssel nas costas, meu? Tá bom, vai. Vamos começar a zerar agora aqui, galera. Toque pra continuar. Tô tocando, mas não vai. O Cassius, campeão do destino. Esse aqui, quando você compra o passe de batalha, você já ganha imediatamente essa skin que tá irada. Não, galera, eu gosto muito do temática oriental. Vocês sabem disso, né? Quem me acompanha faz tempo. E tá... olha essa máscara, mano. Tá muito louco. Vou até equipar, velho. Vou equipar, mas sem dó. Tá, pra mim, tá mais bonito que a skin mítica. E aí, a primeira arma épica do passe de batalha, quando você compra, é essa aqui. Que é isso? Uma serpente, mano? É a LK24, que teve um buffzinho. Olha, quem gosta da cobrinha... aí, ó. Jogar... cai de mão aqui na serpente, moleque. Vamos pegar essa serpente. Sai, que foda, meu. Olha lá ele. Vamos lá. Beleza. Let's go. Olha, bonito, bonito. Vou equipar também isso aqui. Show. Beleza. Essas aqui, galera, são... ai, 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 cara. Ó, beleza, agora vamos aqui. Ah, vamos assistir. Não, tá tudo dos avesso aqui, cara. Vamos lá, vamos assistir o filminho do pai de batalha. Eu não assisti, não. Motoqueiro voador ali. Ó, essa é a skin que a gente acabou de pegar. Olha aí a LK. Eles se encaram. Deu match no Tinder. Depois de segundo encontro, começa a dar tiro no outro. Que é isso? What? Beleza. Ah, eu ia ver as armas épicas aqui, mas tudo bem, a gente vai ver junto aqui. Tá bom, então as forças terrestres, como eu falei pra vocês, o lado direito ali, aqui na verdade, lado direito, é aquele que eu falei que você assina o passe de batalha e você ganha. E eu vou comprar, galera, você tem um passe de batalha normal e eu vou comprar o bundle. Ele me dá 12 escalões, diretão. Olha lá. O primeiro já tinha. Olha lá. É, o primeiro já tinha, então foi pro 13. É isso. Confia, entendeu? Olha, moldurinha, boa sorte pra onde for. Tá legal. Guerreiro, deixa eu colocar eu aqui em cima pra não ficar em cima do passe de batalha. Oh, gostei desse avatar, hein, meu. Esse ícone ficou legal. Ó, outra épica aí. Ô, louco. HS 2126, meu. Que também recebeu um buff nessa season aí. O que, que vocês acharam dela? Tem um porquinho da fortuna. Ó, o porquinho da fortuna, só o bacon. Pô, se tem porquinho, tem bacon. Se tem bacon, tem tudo. Maravilhoso. Mano, isso aqui é um porquinho? Que é isso, galera? Oh my god! Não, não, isso aqui, não. Isso aqui foi. É muito forfã pra mim, velho. Mas eu achei divertido. Outra épica. Ah, não. Sério? A besta? Não, colocar a besta como épica no passe de batalha é de sacanagem. Não, aí não. Aí você zoou. Aí você pulou corguinho de ré e caiu da montanha. Oh, mas é, tem as lebres. Galera, você sabe o seu signo oriental? Seu signo chinês? Coloca pra mim no comentário qual é. O meu é lebre, por isso que eu tô falando isso agora, eu lembrei aqui. E engraçado que lebre, tipo, combina muito comigo, velho. Muito comigo. Igual eu sou Libra e lebre, dois L's. Eu sou LL. What the hell? Vamos lá. Eu vou equipar porque eu sou lebre. Sou perna longa, acho que é por isso que eu sou meio zoeiro. Quem lembra do perna longa aí? Ô, oh, perna longa é mal da hora. Ah, tem a seringuinha. Então, ó, recapitulando, você... aqui embaixo, tá? Então, beleza, tem aqui o que eu já mostrei pra vocês, olha lá. A LK24, aí você vai seguindo aqui. A nova arma, ó, tem a épica aqui, que é a HS. Aí no escalão 14, galera,
tem aqui a injeção estimulante, eu conheço ela do Warzone e tudo mais, é bem legal. E agora ela vai chegar, chegou na verdade, né, no COD Mobile. Você consegue ela de graça no escalão 14 e a nova arma você consegue ela no escalão 21, a Dingo, que é um nome, parece de um docinho japonês também, né, Dingo. E aí ela é uma ML, tô louco pra conhecer ela aqui, então já vou comprar ela direto, ó, vou comprar até o escalão 30 já. Vambora, vai, AGCP, olha lá. E vai ter vídeo só da seringuinha depois, hein? Essa seringuinha parece um supositório, mano. Que isso, mano? Essa cabeça vermelha? Isso é louco. Mente poluída, quinta série. Sai, sai, sai. Vamos lá. Bora lá, bora lá. Lá ele. Mochilinha. Swordfish. Ó a Dingo aí. Ó a Dingo aí. Não, esse aqui é HVK. Olha, ó, o pugilista. Mais uma skin épica aqui de operador. Tá legal essa aqui, hein? Massacre venenoso. Ela tem um chifrinho. Ela tem vários chifrinhos. Caraca, velho. Essa aqui é aquela mina que, tipo, foi corneada 4 vezes. Aí tem chifre 4 vezes do lado. Credo que horror. Vai lá. Vamos lá. Beleza. Olha, peguei. Nossa, que bonita essa aí, velho. Qual que é? É Type 25? É Type 25? Eu quero ela. Tá, deixa eu ver. É isso, vai. Vambora, vai. Vamos comprar escalões aí. Vamos comprar... Dá licença, samurai. Vamos comprar, salve pra você. Vamos comprar até 40 aqui, escalões. Boa. Olha esse hackerzinho aqui, mano. Ô, louco. Vamos lá. Meu, eu me recuso a olhar a camuflagem de ouro da besta. Que essa é qual? Tá bonita, hein? MX9. Nossa, mas ela passa fácil por uma lendáriozinha se tivesse animação, hein? Mano, tem um tigrão aqui na frente. Vai, tigresa. Aí, ó, louco. É o bonde, como é que é? Como é que era aquela música do tigrão? É o bonde do tigrão. Amarra o calção, sei lá. É, que horrível. Vai lá. Viciado em tela. Ó, legal esse emoji, hein? Como é que ele tá comendo se ele tá de máscara? Ô! Oh! Ficou bobo no final? É tipo... A Copa do Mundo já passou, tá ligado? É como se eu estivesse curtindo ali um gol do Brasil. Olha! Essa tá 25, tá legal, hein? Nossa, ela tem uma rabeta da hora, olha isso. Olha aqui. Pontinho ali e tal, é meio pontiagudo. E a ponta cheia de lanterna oriental, ó. E balanga! Rapaz! Não, não, não. Bateu a quinta série aqui agora de novo, mas não vou falar, não. Se você quiser arriscar o que... Escrevi o que eu pensei, coloca no comentário. Que é isso, mano? Comi castanha agora, velho? Que mente poluída, mano. Vamos lá. Beleza, mas que sacudiu, balangou. Vamos comprar 50 aí, velho. Vambora. Vamos comprar tudo. Essa Type 25 diferenciada. Vamos lá. Vambora. Ué, peraí, é mais parte de batalha? Tem mais coisa ali? Não é até 50 mais, não? Asval? Asval tá legal, hein? Feia pra diabo. Olha lá. Que é isso, meu? Não era oriental? É oriental... Ué, Velho Oeste? Que também é um temática... Caraca, que, tipo, do nada. Meteram um Velho Oeste aqui, o cara barbudo. Meu, what? Achei nada a ver. Bom, essa aí deve ser a Dingo, né? A nova arma, então, é a skin dela, exatamente. Legado do Rei Macaco. Ah, o Rei Macaco é uma lenda, né? Chinesa, mó legal. Tem até uma série do Rei Macaco. É ruim de roteiro, mas é engraçado. Tem no Netflix, assiste lá. Rei Macaco. Tá aí, da hora. E o Goku, né, do Dragon Ball, foi baseado um pouco ali naquela ideia do Rei Macaco também e tal. Até porque Goku é macaco. Son Goku. É mó legal. E no Naruto tem um Son Goku também, que é o macaco lá. Da cultura oriental, isso aí. É mó legal. Cara... Embora a gente aqui seja o chinês, né? No novo chinês, a gente tá falando de coisa japonesa. Mas acho que é meio orientalzão. Bom, enfim, achei bonito. Tem uma duas boquinhas ali, tá show. E... Acabou não. Meu, vamos ver. Comprei tudo? Ah, comprei, beleza. Então agora, depois dos 50, galera, é aquele negócio mesmo. Então o escalão vai até os 50. Então compramos tudo. Agora vamos dar uma olhada nas skins de operadores que eu fiquei meio perdido. Essa com certeza já é minha favorita, coloca no comentário qual é a sua. Essa é minha favorita já, é logo de cara. Esse cabelão aqui que é da Sindel do Mortal Kombat junto com o gancho do Scorpion. Cara, dá um puxão no cabelo dele ali, ele cai de bunda, meu. Esse aqui eu achei muito nada a ver, esse Baker.
curti não, na moral. Essa aqui também do Massacre, achei nada a ver. Que doideira. A chifrudinha, quatro chifres ali. E aqui, esse aqui ficou pelo no mínimo divertido. No mínimo. E tem o Naga, né? Mas o Naga não faz parte do passe de batalha. Mas ele é legal também, uma parada mais japonesa. Então meu favorito, sinceramente, em segundo lugar, foi o Cabeça de Porco. O terceiro lugar foi a Chifrudinha. E o último lugar, aqui, ó, a Chifrudinha não, aqui, ó. A Chifrudinha, tá? E aqui o Cowboy. O Cowboy oriental que não tá no Japão, tá? É, que tá com o joelho rasgado. É isso, essa é a minha sequência. Qual é a sua? Coloca pra mim no comentário. O quê? Tá tudo feio, né? Não, tá estranho. Eu achei que o passe ia tá melhor, galera, mas sinceramente, esse aqui foi o mais da hora, velho. Eles colocaram ali pra gerenciar o passe de batalha e um estagiário meio fumado, mano. Tá, agora vamos olhar as armas. Pelo menos as armas me agradou um pouco algumas. Vamos começar com a LK. Ó, a LK, vamos ver como é que ela fica aqui no ourão. No ourão mudou, ficou só de ouro ali, a serpente ficou de ouro. Pra quem gosta de uma cobra, segurar a cobra de ouro. Cobra de prata, cobra roxa, quem gosta da cobra roxa? E a cobra de diamante. Ah, essa aqui muita... tem... eu ia falar outra besteira aqui, mas tudo bem. Vai lá, muita gente gosta de cobra de diamante, isso é que você entende. Vai lá, da hora. E a sazonal, roxinha. Nossa, essa vermelha ficou louca, hein? Azulona. Aqui. Esse aqui não ficou legal, não. E a nova, né? Que é a dourada, esmeralda. Virou Minecraft isso aqui. Esmeralda. Depois o próximo é a Dima Azul. O verde ficou até da hora. Ficou da hora. Caraca, velho. Nada a ver a besta, mano. Isso aqui eles cagaram muito ter colocado a besta como... como essa parada. Até porque não muda praticamente nada, velho. Eu tô olhando certo? Tô olhando certo ainda, velho. E nem mudou. Olha isso. É a mesma coisa. Não, Active, já você cagou mesmo. Mas cagou muito. Ai, que horror. Vamos ver a próxima. Copeta, copeta. É minha primeira skin épica aqui. Vamos lá, vamos ver como é que ficou aqui. A copeta. O porquinho ali, o bacon tá douradinho. Ele continua douradinho. Eu continuo douradinho. E continua douradinho. Tá bom. Aqui, continua douradinho. Bacon douradinho. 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 Nossa, essa ficou bonita, hein? É, eu achei que combinou essa aqui. Vamos lá, qual que é a outra, galera? Type 25 com as coisas banguelando. Tá banguelando. Tá balangando. Tá aí, ó. Ourinho, pratina. Pratina. Damasco. Dima. Olha. Rapaz, as bolas balangando. Ficou dourado, hein? Vai vendo. Ficou bonito, eu gostei. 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 Nossa, essa aqui ficou legal. Ficou animal, ó, balangando. E aqui, aqui também, caramba, eu gostei dessa esmeralda dourada, hein? Ô, louco, esses ovão grudado aqui, ficou top, né? Tá, agora, já olhei os... não, agora o Dingo, vamos olhar o Dingo, que é a nova arma, né, ML, tá bom? Vamos dar uma olhada nela normal primeiro. Então, pra quem quer ver, ó, como é que fica aí. Ourão. Platinão. Damascão. E Dima. Cara, ela é uma arma bonita. Eu achei ela bem bonita. Agora, aqui, o sazonal só tem essa aqui. Meu, mas esse verde ficou muito bonito, velho. Esmeralda dourada, tá louco. Dá um aspecto até de quase lendário, hein. Vamos ver a épica dela agora, nesse formato. Tá bom, ourão, platina. Ok, damasco, Dima. Eu não sei, não. Eu preferi ela mais no modo normal, hein. Nossa, essa aqui ficou bonita, hein. Eu gostei dela mais sem skin. Ah, não, mas eu achei ela... na verdade, eu gostei dela mais sem camuflagem. Ela com camuflagem ficou meio zoado. E eu gostei do macacão aqui, ó. Ó, ó o gorilão ali, ó. O Son Goku. Tá, vamos dar uma olhada na QQ9 aqui da assinatura do passe de batalha. Tá aqui. Ó, dá pra ver o tigrão ali, ó. Ah, podia ver a lebre também, pô. Lá na besta. A besta fizeram de besta, gente. Dava pra ver as lebres lá. Ó lá, consegue ver os olhão ainda. Ó, o olhão do tigre ali, ó. O olho do tigre. Tá ligado? O Rock Balboa. Aqui dá pra ver o tigre? Não, dá não. O olho do tigre. Nananã. Vamos ver aqui a MX9 agora. Aqui a listra dourada. Vamos ver. Camuflagem especial. Olha, eu tinha gold dela e nem via. Não sabia. Vamos lá, então. Douradona. Ficou mais dourada ainda. É, platina. Damasco. E a Dima. Ah, ficou legal, velho. A MX9, hein?
Aqui a Crystal Tether, vermelhão, aqui, ok. Ficou legal também, eu acho. Nossa, mas esse verde aqui parece que combina com tudo, meu! Aquela música do Survivor lá, velho. É, o olho do tigre. Beleza, então, essas são as camuflagens das armas. Deixa eu dar uma olhada na skin agora aqui do passe de batalha, do diário. O que vai vir pra nós? Você tá de brincadeira que vai ser esse cara aí, velho. Tipo, ai, agora ele vai vir no 31? Meu, o cara tem um capeta nas costas, velho. O símbolo do Slipknot. Que eu escutava Slipknot, eu escutava isso o tempo inteiro. É, você escuta essas músicas do demônio, olha a capa aí, tem um bode. Ai, ai, e tem aqui dois bodes também ali, ó. Louco pra fazer essa parada. Quem gosta de Slipknot aí? Korn da vida e tal. Mano, eu achei a skin ok. Agora, eu fiquei pistola, porque geralmente ela vinha no dia 25, né? Agora não, eles estão obrigando você a pegar no último dia, no dia 31. Achei zoadinho. Galera, no evento sazonal aqui, não tem nada de bom não, só tem uma XP aí, velho. Você aceita? Opa, que é isso aqui? Ah, isso aqui é um novo acessório. Será que é pra XPR? Deve ser, hein? Ah, galera, e agora também é o seguinte. A gente tem o level... Aumentar o level, tá? Que agora você pode chegar no level 200. E beleza, vou jogando aqui. Não tem nada que suba isso aqui, eu acho. É só jogando mesmo. E a última arma que tá aqui é a Krieg. Pra você pegar quando você chega no level 200. Agora. Vamos dar uma olhada? Ó, a seringa é uma arma... tápica, pelo menos no Warzone, aqui deve ser também. Ó, isso aqui, a granada de distração, né? Tipo, é mito, é uma lenda aquilo ali, até hoje tá travado. Mas eles colocaram a granada de lão, tá aqui, peraí. A granada aqui, a granada não. Aumenta a regeneração de saúde e velocidade de movimento por um breve período. Isso aqui acho que vai ser mais legal ainda no Battle Royale. Vamos lá, galera, vamos dar uma olhada na Dingo. Ver se ela tem alguma, vamos equipar aqui. Se tem algum acessório interessante ou novo, né? Vamos comprar tudo dela aqui, ó. Nossa, como é que você tem tudo isso? É Batman. Aqui. Beleza. Vamos lá, supressor aqui. Ó, tem uns Black Ops aqui da vida. Ó, tem umas bocas diferenciadas, velho. Gostei. Tem umas animaçõezinhas ali, ó. Tem, ó. Muda. Ó. As boquinhas diferenciadas, as boquinhas. Aí, gostei das boquinhas. O cano. Tem um cano Black Ops dele, velho. É novo também. O chuva de aço ali, não tinha visto. Vamos ver lente. As lentes continuam as mesmas, tá? Então deixa. Coronha. Caraca, tem a coronha oca. Meu, tem tudo Black Ops. Eu vou fazer uma classe full Black Ops com isso aqui. Prontidão, chuva de aço. Olha só, velho. Não tem nada aqui que... sem coronha, não. É até porque é uma arma leve, né? Sacada rápida Black Ops. Meu, eu vou fazer tudo Black Ops. Tô falando. Deixa eu ver aqui. Vamos ver o carregador daqui. Tem carregador Black Ops também, velho. Ah, tem uns acessórios diferenciados, velho. Bem diferenciados. Acoplamento aqui. Ah, não vai ter Black. Ah, tem Black Ops no fundo ali. Tem um chuva de aço Black Ops. São os novos mesmo aqui. Laser. Estabilizador. Combate laser de ajuda. É isso. Deixa eu testar ela aqui, galera. Sem nada. Vamos dar uma olhada nela pura. Pra ver dano, pra ver mobilidade, tempo de mira. Lembrando que ela é uma ML, então é uma arma pesada. Então mobilidade deve ser lenta. Tempo de mira lento, recarregamento lento. É normal que seja. Mas geralmente o dano, o alcance é bom. E eu vou ver o tempo, a mira de ferro dela também, né? Ó. Caraca, olha o tanto de coisa em volta aqui, velho. Tá, mas ainda assim, podia ser um pouco melhor, mas tá, aceito. E ela, ó, tem 80 balas, sem nenhum acessório. Pra carregar, quanto tempo vai ser? Quase... Peraí. 2 segundos e 9, né? É, 2 segundos e 9. Agora vamos descarregar tudo pra ver se vai ser 3 segundos e alguma coisa. Olha, tem uma cadência interessante, hein? Nossa, mais de 4 segundos, velho. Se você zerar o bagulhinho. Entendi. Tá, vamos ver o dano. Ah, vamos ver a mobilidade primeiro. Tá. Mobilidade pra uma ML. Eu não achei tão lento, não. Tá interessante até. Tempo de mira também. Acho que a equipe tá equiparando a Holger. Vamos ver o dano. 28. Ó, na teta é 30. Nossa, no braço é 29. Bom, ela tem um bom dano, mas estamos falando de apenas 5 metros, né? Vamos ver mais. Tá, continua 10 metros. Vamos ver até que quanto metro aqui. Nossa, mas ela perde muito dano em 20 metros. Tem que colocar uma boca aqui pra aumentar o alcance. Caraca, mas ela perde muito.
Aí, isso aqui eu fiquei surpreso, hein? Ela mantém de 20 a 30. Cara, tô sentindo minha sensibilidade ruim. Tá, então assim, de 10, é, de 5 a 10 é o mesmo, e de 20 a 40 é o mesmo. Eu achei meio louco isso. Acho que 20 deveria ser o mesmo aqui, mas... é porque a gente tá falando de um ML. Mas tudo bem, provavelmente se você colocar algum acessório lá, isso vai ser resolvido. Vamos dar uma olhada aqui, ó, na inspeção de arma dela. Ok. De boa, de boa. Tá, então vamos fazer o seguinte, vamos aumentar aqui o Black Ops, aumenta... não, silenciado. Nossa, ele tira o alcance de dano ainda. O Black Ops, que horror. Caramba, sério, que só tem uma boca que vai aumentar o alcance? Meu Deus, o que, que adianta tanta boca que só faz isso? Agora vamos ver também, talvez o cano aqui aumente. Ah, atiradora da WC aumentou 35%. Ó, beleza, o cano Black Ops, ele não tira nada, não tem nenhum revés. Tá vendo aqui? Não tem nenhum revés e ele dá 20% de alcance. Aqui ele dá uma zoadinha na arma aqui, mas eu acho que o cano Black Ops eu acho que ficou interessante. Vamos testar de novo. Vamos ver se a gente conseguir aumentar o dano. Ó, beleza, aumentou um pouco, mas se fosse 25, meu, seria o ideal no corpo. 25 a gente só consegue na teta. Então, eu acho que vai ter que ser aquele outro cano lá que vai dar um revés, mas a gente tenta curar a arma com outros acessórios. Então, acho que o cano Black Ops foi furado. Vamos testar aqui o atirador da WC. Ó, 24, e não. Não adianta. Não adianta. Tinha que dar aqui, ó, 25, meu. 25 no corpo. E, sério, o estagiário fez cagadinhas ali por uma vírgula, né? Que loucura. Ó, a mira de ferro dela, da outra arma lá, tá? Com a skin normal, é muito melhor do que com a skin do passe de batalha, viu? Esse passe de batalha aqui deixou a desejar. Mas vamos ver o recoil dela agora. Tá, ela é vertical e ela puxa pra direita, meu. Ó, o reload dela é bonito. Tá, eu não acho que vai ser muito difícil de controlar o recoil, não. Mas se você quiser colocar um acessório de horizontal, vai ser bom. Que vai controlar o recoil horizontal. Bom, essa é a classe duvidosa que eu vou utilizar. Quem quiser dar uma olhada aí, tá? Eu só tirei a dispersão da bala de tiro livre. O restante tá tudo positivo. Alcance, atraso entre correr e atirar, velocidade de movimento de mira, tempo de mira, reação de acerto, atingir o inimigo na perna, que é a desabilitar, né, que ele vai ficar mais lento ali, acerto é melhor fugir, acelera os inimigos duas vezes, pô, é louco, e aqui também tirando o recoil vertical e horizontal, né. Então é isso, vamos testar com essa classe aqui e ver o que dá. Ah, galera, tem aqui as recompensas, tá, eu sou lendário, então voltei mestre 1, né, então vou pegar aqui todas as recompensas até mestre 1, que tá tendo, KN44, FHJ, nossa, mas a skin é muito feia, ó lá, carnavalesca, MK2, tanto no MJ quanto no Battle Royale, tá, o Battle Royale eu não consegui chegar em lendário, cheguei em Grão Mestre 3 pra pegar a skin que eu queria lá do Motocross, e aí já foi que eu consegui pegar, beleza. E vamos dar uma olhada também aqui, ó, ó lá, como eu falei, lendário, vamos dar uma olhada na recompensa agora, eu esqueci de olhar isso. Vamos lá, detalhe de recompensa. Ó, vamos ver. Essa é pra... ó, a música. Orientalzona chinesa. Ô, louco. Mentira que é assim. Eu acho que eu vou ter que... eu sempre jogo... ó, a música. Ó, já explico pra vocês. Legal. Tem uma cara do dragão ali, que da hora. MJ. Qual que é a arma, hein? A Lapa? Ah, legal. Ó, ficou bonita a Lapa, hein? E do Battle Royale é a skin dessa mocinha aqui. Tá com o cabelo raspadinho. Tá bom, tá bom. Ah, tem coisas legais. Eu acho que a skin ficou legal. A da mina tá bem bacana. E a Lapa tá bem bonita também, hein? Nossa. Não, na moral, ela tá bem bonita, galera. Na moral, vou tentar chegar a lendário logo ao Grão Mestre 3 logo pra pegar ela pra mostrar pra vocês. Beleza, vamos lá, vamos testar a Dingo aí. Vamos lá, caiu aqui então do Express, o metrozinho. Vou dizer, galera, já... nossa, é muito ruim essa mira dela. Ó. Essa arma aqui deixou muito a desejar, galera. Valeu, Quack, obrigado pelo superchat, mano. Valeu, João. Deus, estou mandando superchat bem na hora que eu tô aqui, ó, na batalha, mano, tá difícil. O João Kunai parou de ser fabricada por quê?
Hã? Ah, parou? Oxi! Vai tirando. Pô, time pegou. Nossa, velho, essa mira! Mal consegui ver. Gente, para com o superchat, tá atrapalhando aqui. Usa outra skin. Não sei se é essa do passe. Não, a outra skin tem a mira de ferro bem melhor, viu, galera? É muito torta. A mira de ferro dela é muito torta. É torta. Você viu? Até meu boneco gritou ali. Não, eu vou fazer um vídeo com uma classe decente. Eu não vou usar essa skin, não. Eu vou usar a skin do... A de graça mesmo, a padrão. A reação de acerto dela é ruim. É isso. O próximo é onde, gente? É aqui, não é? A seringuinha! Opa, corri! O movimento de mira dela é bem ruim também. Você tem que tomar cuidado. Olha o dano! O dano é ruim dela também. Caraca, acertei uma balinha. Oh, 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 oh. Acertei muita bala, velho. No cara ali, ele não morreu, mano. Ah, não. Sai daqui, carne. Oh, na moral, velho. Que arma estranha. Nossa, o recoil dela aí, meu! Ah! Que ódio! Mano, parece que nada flui nessa... Essa classe duvidosa que eu tô, mano. O que é bom nessa arma? Não sei, mano. Tô ficando com ódio. Ah, o dano bem de pertinho, vai. O dano de pertinho... Ai, tá aqui! O dano de pertinho até que vai. Ai. É a única coisa relativamente ok. Mas de resto... É muito resto. Vou deixar o carrinho aqui pra me ajudar, vai. Ui. Ai, tô tacando a mãe aqui! Não, tô... É muito ruim. Cê é louco. Olha lá, velho, mata! Mata! Arma flopou, tio. É real. Ó, tá vendo a diferença da arma que é boa? Ai! Pô, time, você tava todo mundo aí com fez e virar as costas pra vocês, caramba. Ai, mano, tô na zoeira aqui, mas... Mano, é difícil. De longe, a arma não é... Nossa, não é fácil controlar, velho. Eu usei a seringa e ele não... Ó. Ah, agora eu deslizei errado. Seja que Deus quiser, velho. Meu Deus! Caraca, pra mim ela tá... flopando igual a Hades, velho. Na verdade, essa arma bate de frente com nada. Nada, literalmente, mano. Olha isso. Mano, olha isso! Olha esse kill recoil... Bosta de falar. Ah, toma aí, vai, um molotov aí. Inferno. Ah, até que enfim. Bem. Se pá, mano, eu mesmo pegando os caras... Olha lá. Ah, agora foi. Mas você viu? Olha a quantidade de bala que eu tive acertado no cara, mano. Nossa, foi explodido ali. O amigo foi explodido.
Ai, mano, que loucura. Vou gravar rolezinho sim, vai voltar. Dá mais um tempinho aí pra eu arrumar o quadro. Ah, a gente vai ganhar porque o meu time é bom. Olha que arma torta. Mas tudo bem, pode ser... Vamos falar aqui, vamos falar a real. A classe que eu tô usando é extremamente duvidosa. Cadê o milhante? É extremamente duvidosa a classe, certo? Mas já deu pra ver que muita coisa na arma é complicada. Mas eu acho que o mais complicado dela é, de longe, o dano. Porque você usa uma arma pesada, e isso na história do COD, é pra atirar de longe, entendeu? Você fica ali camperandinho e tal, pega a rota. E essa arma, ela não faz isso, velho. Ela de longe, depois de 20 metros, ela é muito ruim. 10 nada. Depois de 10 metros, ela é muito ruim. De 20 metros, ela é horrível. Até 10 é ok, só que a 10 metros você vai bater de frente com a AES e com a SMTs. Que ela não vai conseguir tancar, tá ligado? Não vai conseguir tancar. Então, meu, que tristeza, velho. Que tristeza. E sério, utilizem a mira de ferro da arma que não é, a épica, é a normal, tá? Utilize a normal. Que horror, que horror. Horror. Ai, não tava gravando. Mas tudo bem, eu retiro da live. Não gravei essa partida. Bom, galera, mas é isso. Coloca no comentário aí suas opiniões sobre ela. Você acha que ela vai ser boa, vai ser ruim? Se ela tem salvação pra ela? Querem que eu... Eu vou trazer um vídeo com a classe menos pior pra essa arma. E aí a gente vê o que dá. Beleza? Passa mais daquilo que te faz feliz. E vou trazer mais vídeos aí sobre a seringa. Depois as outras novidades. É nóis e valeu.